Uma dúvida que sempre tem, como fazer o projeto de um jardim vertical? Realmente é uma ideia assim, como eu vou fazer o projeto, como que eu vou desenhar ele? E neste vídeo fica até o final, porque você vai aprender tudo passo a passo, como você faz o projeto, como você esquematiza para você chegar no local de um cliente e você fazer a instalação. Mas eu queria te pedir antes que você, se você não está inscrito no meu canal, se inscreva. Não esquece de colocar seu like e ativar o sininho para você não perder não só os meus vídeos, mas também as lives. E eu queria que você também escrevesse aqui embaixo qual a cidade que você é, porque eu queria estar sabendo. Como calcular a quantidade de plantas? Você fez um projeto para um cliente. Como que você faz? Você tem que levar no cliente. Fez o teu projeto. Eu fiz até um desenho aqui. Um mini projeto. Imaginando que este é o meu tapete. Eu coloquei aqui como uma, duas, três modelos de plantas. É como se essa placa ela tivesse 1 metro por 1. Eu peguei um sulfite, não está quadrado, mas como fosse 1 por 1. Então, o que acontece? Eu tenho isso comigo e eu defino a planta. Eu defino que eu vou colocar essa daqui. Então, deixa eu ver se essa vai ser a minha número 1. Então, o que acontece? Número 1. E eu coloquei número 1 aqui embaixo também. Aí eu defino, então estou sem material aqui para poder dar mais explicações. Você imagina, tudo isso tem aquele tapetinho. Você pode colocar vários tipos. Eu vou mostrar aqui, ó. Até flores, pode, lógico que pode. Olha só, coisinhas delicadas. Mas quando você coloca coisas mimosas, não vai colocar girassol. Se for colocar rosas, é porque com certeza é para uma festa, não é uma coisa para residência. Pode alguém fazer assim? Pode, mas eu acho que vai ser meio cansativo você ter um tipo de decoração assim. Eu coloquei até essa daqui, a lavanda. E ela vai ficar muito graciosa, porque olha só, o casamento das duas. Imagina. Tem samambaia, eu coloquei aqui a samambaia, tá vendo? Conforme o tamanho do jardim, você não pode utilizar uma samambaia grande. Quando eu coloco, normalmente, o que que eu faço? Eu coloco a samambaia, essa daqui, ela é muito grande. O que que você pode fazer? Você pode, inclusive, cortar ela. E você desmembrar no jardim, porque ela todinha assim, ela vai ficar muito grande. E na verdade, quando você corta, o que acontece? Ela acaba rendendo muito mais. É o que você, na verdade, quer. Então, voltando ao nosso projeto, você definiu quem é a planta 1, quem é a planta 2 e a planta 3. Notou que a 3 está aqui e está aqui, a 2 está aqui. Então, você fez na tua empresa, no lugar que você for fazer teu projeto, você coloca a planta em cima do local, até você ter prática, e você vai definir quantas plantas são. Por metro quadrado, eu coloco 3, até conforme o tamanho da planta, pode até ter 5 tipos, mas eu não colocaria muito. E sempre lembrando, coloque tons degradê, não fique só uma cor verde. E outra coisa, não necessariamente você precisa esconder totalmente essa placa do tapete vertical. Você pode ter o produto na frente e você enxergar o verde aqui em segundo plano. Fica muito bonito. Uma vez você fez isso, o que que você faz? Separa a tua mercadoria. E você pode aqui colocar um extra. Vou colocar aqui a minha informação. Que você vai colocar. Deixa eu ver. Você pode pôr um abecedário ou uma outra nomenclatura.
que você vai fazer? Você pega a quantidade certinha que vai aqui. Você fala, ah, eu vou precisar de 5 deste. Você pega um saco plástico, saquinho comum, escreve 1A, coloca dentro do saquinho. Aí você vê que ele tá no F também. Quantos? Você pega o saquinho 1F. E assim você faz todo o teu projeto. Quando você chega no teu cliente, você pega o teu projeto, lógico que você bateu uma foto para você ter ideia o que vai ser, você vai seguindo. Inclusive no meu curso, eu até fiz como que foi feito com sacos e colocando a mercadoria no local. Então isso te facilita muito na execução do projeto. Agora, uma outra informação que é importante, como que você vai fixar esse tapete? Você, vou até mostrar de novo ele aqui, você pode fixar com essa ferramenta, é uma grampeador. Se você tiver aquela pneumática, ótimo. E você pode fazer a sua montagem. E aonde você vai fazer? Na Natura nós temos as placas que você encontra no site, aonde as placas metálicas. Mas às vezes você prefere fazer direto, sem as placas e comprar somente o tapetinho. Qual a tua opção? É você pegar uma placa de MDF 2 milímetros, 2 já é suficiente. Você pegando essa placa, essa chapa, você vê o tamanho do teu projeto, corta ela vai vir naquela cor de madeira. Se você pinta ela numa cor escura, ou verde escuro, ou você coloca o preto. Qual a finalidade? Essa aqui ela é muito fechada, não tem esse problema. Mas, ó, como ela é muito fechada, mas mesmo ela sendo tão fechada, ó, eu tô colocando a mão aqui atrás, você tá vendo? Com isso fica mais fácil uma pessoa às vezes ver. Imagina se eu coloquei a cor branca aqui. Então, vai às vezes ter um reflexo e vai aparecer. O que que você faz? Se pintando de preto, acabou esse problema teu. Totalmente. Com preto ou verde escuro. Daí você coloca. Se você assistiu até o final sobre projetos, é porque você é um profissional e você quer aprender, você quer dar um passo a mais. E se você quer dar um passo a mais, eu sugiro você fazer o meu curso online de jardins verticais série ouro. Nesse curso você vai aprender todos os estilos de jardins verticais, passo a passo como eles são feitos. E você com certeza vai empreender com esta área aqui, ela está em total crescimento. E com esse curso você tem a mentoria, que na mentoria você pode tirar dúvidas sobre os projetos que você tem feito. Você vai ver que profissional você vai se transformar. Porque técnicas e estilos, sempre é bom você ter um acompanhamento de um grupo que faz a mesma coisa que você. Eu espero que você tenha gostado dessas dicas. Se você quiser fazer esse curso, você vai fazer o melhor investimento da sua vida, pode ter certeza. Eu vou deixar aqui embaixo o meu WhatsApp e daí você manda uma mensagem que você tem interesse. Eu vou deixar, inclusive, o link na descrição, mas eu mando o link para você também. Foi muito bom estar com você. Um super abraço e nos vemos no próximo vídeo.